Leitura e interpretação de todos os poemas do Romanceiro da Inconfidência? É aqui mesmo. Já deixa o seu like, inscreva-se no canal, acione o sininho. Os links com os vídeos anteriores estão aqui na descrição do canal. Hoje, o romance 1 ou Da Revelação do Ouro. Para você que não me conhece, eu sou Valquíria. Esse poema descreve como foi o avanço dos bandeirantes pelo sertão de Minas em busca do ouro, dispondo de poucas indicações sobre o local onde o metal havia sido descoberto. Obcecados pela ambição, violentaram a natureza, tornaram-se rivais, cometeram assassinatos. E assim tem início a cidade de Ouro Preto, marcada pela cobiça, pela glória e pela destruição. Alguns historiadores afirmam que a descoberta do ouro em Minas Gerais ocorreu no sertão do Cataguá, quando um homem proveniente da região de Taubaté, São Paulo, bebeu água no ribeirão do Tripuí, que corria ao pé de um pico muito alto, hoje denominado Itacolomi. O homem encontrou pequenas pedras negras e duras no fundo do recipiente com a água. Guardou-as e, na volta a Taubaté, vendeu-as por um pequeno valor a alguém que achou por bem enviá-las ao governador do Rio de Janeiro, Arthur de Sá e Menezes. Este levou à boca uma das pedras, trincando-a nos dentes. Isso fez aparecer o ouro escondido por uma crosta negra. A história se espalhou e diversas bandeiras invadiram a região do Tripuí, furando planícies, atravessando rios, matando indígenas, sem encontrarem o marco que indicava o local do ouro, o referido pico. Até que Antônio Dias resolveu fazer o caminho ao contrário. Entrou na região pelo local de saída dos bandeirantes. E era exatamente daí, e não da entrada do Tripuí, que se podia vislumbrar o tal pico do Itacolomi, que em tupi significa o menino de pedra. Neste local tem início a cidade de Vila Rica, hoje denominada Ouro Preto. Nos sertões americanos anda um povo desgrenhado. Gritam pássaros em fuga sobre fugitivos riachos. Desenrolam-se os novelos das cobras sarapintados, espreitam de olhos luzentes os satíricos macacos. Súbito, brilha um chão de ouro, corre-se, é luz sobre um charco. A mata fechada está assustada por causa de um povo rude, desgrenhado, desarrumado, despenteado, sem luxo, que agora anda por ali. E aí gritam os pássaros assustados em fuga sobre fugitivos riachos. Os riachos aqui são caracterizados como fugitivos porque os sertanistas não estão encontrando exatamente o local, o riacho onde o ouro foi descoberto. Então dá a impressão de que os riachos fogem. Há um alvoroço na mata, aqueles novelos de cobras, ou seja, aquelas cobras enrodilhadas, sarapintadas, que é pintadas de várias cores, vão se desenrolando e espreitando, isso é, observando de olhos brilhantes, luzentes, aqueles homens que são para elas, para as cobras, como macacos engraçados, satíricos. De repente, súbito, uma luz brilha, os homens correm até lá, mas é um engano, é luz brilhando no charco. E aí então, nesse momento, nós percebemos o desespero desses homens, ali, vivenciando aquele drama, sem condição adequada de subsistência. E aí, tantos enganos, eles não encontram o que procuram. Segue. A zoeira dos insetos cresce nos vales fechados com o perfume das resinas
e desse mel delicado que se acumula nas flores em grãos de veludo e orvalho. Por onde é que andas, ribeiro descoberto por acaso? A zoeira dos insetos cresce nesses vales fechados com o perfume das resinas e desse mel delicado que se acumula nas flores em grãos de veludo e orvalho. Há aqui uma alegoria, que é uma sequência de metáforas, para, neste caso, simbolicamente mostrar o imenso afluxo de homens ali, naqueles vales fechados, atraídos pelo ouro, como os insetos pelo mel, pelo perfume das plantas. Além disso, nesse primeiro romance, nós temos uma característica frequente no livro, que é a polifonia. O narrador cede a voz para os personagens, repare entre parênteses, os trechos deslocados para a direita e com a letra diferente, em itálico. Temos ali a fala, o pensamento daqueles homens perguntando: por onde é que andas, ribeiro descoberto por acaso? Grossos pés firmam-se em pedras. Sob os chapéus desabados, o olhar galopa no abismo, vai revolvendo o planalto, descobre os índios desnudos que se escondem timoratos. Calcula ventos e chuvas, mede os montes de alto a baixo, em rios há muitas léguas, vai desmontando o cascalho. Em cada mancha de terra, desagrega barro e quartzo. Nessa estrofe temos a descrição daqueles homens rudes, com pés grossos pisando sobre as pedras, usando chapéus desabados, que são aqueles que têm aba normalmente larga e caída. Agora, o olhar deles percorre tudo, galopa, ou seja, corre no abismo, vai revolvendo o planalto, descobre os índios que, como os animais, se escondem timoratos, ou seja, temerosos. Esses olhos calculam ventos e chuvas, medem montes de alto a baixo, nos rios, dali até muitas léguas, esse olhar vai desmontando o cascalho e em cada mancha de terra vai desagregando barro e quartzo, isso é, separando a pedra de quartzo do barro. O texto é dinâmico, seus verbos mostram vivacidade no presente. O avanço dos homens pela natureza anda, corre, galopa, vai desmontando, desagrega, segue. Lá vão pelo tempo adentro esses homens desgrenhados. Duro vestido de couro enfrenta espinhos e galhos. Em sua cara curtida não pousa vespa ou moscardo. Comem larvas, passarinhos, palmitos e papagaios. Sua fome verdadeira é de rios muito largos, com franjas de prata e de ouro, de esmeraldas e topázios. Que é feito de ti, montanha, que a face escondes no espaço? Aqueles homens bruscos têm que ter uma roupa resistente, de couro, porque vão enfrentando espinhos, galhos, e são tão rudes que nem vespa, nem moscardo, que é um tipo de mosca grande, pode ser também mutuca, tá? Nem esses insetos pousam nos rostos deles, de tão rudes que eles são. Eles comem larvas, passarinhos, palmito e papagaios, mas sua fome verdadeira, sua cobiça é de rios muito largos, com pedras preciosas, franjas de prata e ouro, esmeraldas, topázio, e de novo aparece o pensamento daqueles homens entre parênteses e com letra diferente. Que é feito de ti, montanha, que a face esconde no espaço? Que montanha é essa? O pico de Itacolomi, que era um marco que indicava onde estava o ouro ou onde ele havia sido encontrado. E é por isso que investigam toda a brenha palmo a palmo. E é por isso que se entreolham com duras pupilas de aço, que uns aos outros se destroçam com seus facões e machados. Companheiros e parentes são rivais e amigos falsos. Que é feito de ti, caminho, em teu segredo enrolado? É por isso que a resposta está na estrofe anterior. É por causa da cobiça, a fome verdadeira daqueles indivíduos, que eles investigam toda a brenha, mata fechada.
palmo a palmo. É por isso que eles se entreolham com duras pupilas de aço, ou seja, com aquele olhar duro como aço, frio, por causa da cobiça do ouro, que companheiros e parentes acabam se tornando rivais e amigos falsos, e se matam, se destroçam uns aos outros e... novamente os parênteses deslocados para a direita com letras em itálico, trazendo o pensamento deles. Que é feito de ti, caminho em teu segredo enrolado? Por isso descem as aves de distantes céus intactos sobre corpos sem socorro pela sombra apunhalados. Por isso nascem capelas no mudo espanto dos matos, onde rudes homens duros depositam seus pecados. Por isso o vento que gira assombra as onças e os veados, que seu sopro antigamente era perfume tão grato e agora é cheiro de morte, de feridos e enforcados. Que é feito de ti, remoto verbo divino encarnado. Continuamos apontando a cobiça como causa de tudo. Por causa dela, descem as aves de céus distantes e intactos. Os céus estão longe de tudo aquilo, quer dizer que os sertanistas estão devastando a terra, mas os céus ainda estão intactos, eles ainda estão longe de chegar lá. E descem as aves sobre corpos sem socorro, apunhalados pela sombra, na traição. Aquela natureza vai ficando espantada com as coisas estranhas que vão surgindo por ali, como as capelas, normalmente erguidas em locais onde alguém morria, às vezes construídas por uma pessoa que encontrava o corpo ou pelo próprio assassino como forma de penitência, para ali depositar seus crimes, pagar seus pecados. Agora eu construo uma capela para anular o crime que eu cometi e não devo mais nada. Mas os corpos que ficavam abandonados apodreciam ao relento. Por isso o vento que gira assombra as onças e os veados, que seu sopro antigamente era perfume tão grato e agora é cheiro de morte, de feridos e enforcados. Tudo por causa da cobiça. Agora, nos parênteses deslocados, o desespero já é tamanho, que não perguntam mais pelo ribeirão, pela montanha, pelo caminho, mas clamam por Jesus, que é o verbo encarnado. Segue. Selvas, montanhas e rios estão transidos de pasmo. É que avançam terra adentro os homens alucinados. Levam guampas, levam cuias, levam flechas, levam arcos. Atolam-se em lama negra, escorregam por penhascos, morrem de audácia e miséria nesse temerário assalto. Ambiciosos e avarentos, abomináveis e bravos, para fortuitas riquezas estendendo inquietos braços. Os olhos já sem clareza, os lábios secos e amargos. Que é feito de vós, ó sombras que o tempo leva de rastos? Selvas, montanhas, rios estão pasmos, porque aqueles indivíduos avançam terra dentro alucinados. Levam seus utensílios, cuias, guampas, que são chifres. Geralmente, os chifres de boi eram talhados para servirem de vasilhas, copos, levavam flechas, arcos, muitas vezes morriam por serem audaciosos, atolavam em lama negra, escorregavam por penhascos, outras vezes morriam por miséria mesmo, porque ali estavam carentes de tudo, passando por toda sorte de dificuldades. E nesse temerário assalto, ou seja, perigoso ataque repentino, violento àquela região, todos aqueles exploradores, ambiciosos e aventureiros, abomináveis e bravos, estendiam os braços para fortuitas riquezas. Fortuitas são eventuais, quer dizer que fruto do acaso. Aqueles aventureiros podiam encontrar ouro ou não. E aqueles olhos que antes vasculhavam tudo, ávidos por ouro, agora já não enxergam com tanta clareza, obscurecidos pelo sofrimento. E os lábios já estão secos pelo vento, pela desidratação, pela exposição ao sol.
Lembrando o que já comentamos no vídeo em que analisamos a fala inicial do Romanceiro da Inconfidência, lembrando também que os links dos vídeos anteriores estão aqui embaixo na descrição desse vídeo, o eu lírico está em dois presentes, aquele da cena do passado e aquele contemporâneo da escrita, contemporâneo à escrita, assim analisando o que se passou. Desta vez, aquilo que vem entre parênteses é uma pergunta em tom de lamento que o eu poético dirige àqueles indivíduos, hoje apenas sombras, levadas de rastro, arrastadas pelo tempo. Que efeito de voz aos sombras que o tempo leva de rastro? Segue. E atrás deles, filhos, netos, seguindo os antepassados, vem deixar a sua vida, caindo nos mesmos laços, perdidos na mesma sede, teimosos, desesperados, por minas de prata e de ouro, curtindo destino ingrato, emaranhando seus nomes para a glória e o desbarato, quando dos perigos de hoje outros nasceram mais altos. Que a sede de ouro é sem cura, e por ela subjugados, os homens matam-se e morrem, ficam mortos, mas não fartos. Ai, ouro preto, e assim foste revelado. Aqueles indivíduos morreram, mas outros, seus descendentes, vieram desesperados por minas de prata e ouro para o mesmo destino ingrato. Hoje outros perigos mais altos vieram para a glória e o desbarato ou o aniquilamento que marcam a cidade de Ouro Preto desde a sua origem, em meio à rivalidade, à ambição e à dor. Que a sede de ouro é sem cura e por ela, subjugados, os homens matam-se e morrem. Ficam mortos, mas não fartos, não satisfeitos. E o poema encerra com uma nota de lamento do eu lírico, entre parênteses. Ai, ouro preto, e assim foste revelado. Referindo-se tanto ao ouro preto mesmo daquela região, como à cidade de Ouro Preto. Ambos revelados em meio a tanto sofrimento. No próximo vídeo, Romance 2 ou Do Ouro Incansável. Deixe um like, inscreva-se no canal, acione o sininho para a notificação dos próximos vídeos e até a próxima!